como recuperar canal excluído do YouTube. Para você entender bem esse conteúdo, assista até o final, não perca nenhum segundo, direto ao ponto sem enrolação. Vamos pro vídeo. Entra no seu navegador e você vai digitar na barra de pesquisa bem assim, ó. Reclamação canal suspenso. Se vocês não conseguirem executar o passo a passo deste vídeo, estou sugerindo esse método do site Reclama Aqui. Vou deixar o link na descrição. Entra no site, faz a reclamação. Primeiramente, você vê se consegue recuperar o seu canal excluído através desse método do vídeo. Depois você volta e faz o cadastro, caso não consiga. Você vai descer aqui, ó, nesse Google Help aqui. Encerramentos de canal ou conta ajuda do YouTube. Clique em cima. Aqui você pode estar dando uma olhada nesses artigos aqui, tem as diretrizes também, mas você vai se concentrar aqui, ó, em formulário mesmo. Aqui você vai colocar o seu nome completo nessa primeira opção. Nesse segundo campo, você vai colocar o seu e-mail que você usa para fazer login no canal que você perdeu o acesso. Já nessa terceira opção, você vai colocar um e-mail de contato atual que você tem acesso. Aqui você acrescenta a URL do seu canal. Esse meu canal aqui ele já foi excluído, então o e-mail associado a esse aqui eu tenho ainda guardado essa mensagem do YouTube. Então aqui você vai descer até aqui, ó, nessa opção aqui, ó, adicione o máximo possível de informações no formulário, incluindo o URL do seu canal. E aqui está a URL. Vai uma dica extra aí que vai valer até o seu like aqui para o canal. Você vai fazer o seguinte, você vai visualizar como que está esta URL e você vai digitar letra por letra em um bloco de notas. Eu fiz isso, tentei copiar, colar direto e não funcionou, porque vai muitas letras a mais. E você precisa fazer exatamente dessa forma para que dê certo para você. Comente aí se você conseguiu executar dessa forma que eu estou falando e se você já estava tentando da outra forma e não estava funcionando. Vou deixar o link do WhatsApp e perfil do Instagram na descrição, no primeiro comentário fixado, para esclarecimento de dúvidas. E se o seu problema é muito maior que isso, você não tem mais acesso ao e-mail que você fazia login em seu canal do YouTube excluído, estou deixando esse vídeo aqui nos cards, onde a seta aponta. Aí você vai estar inserindo essa URL aqui. Nesse campo de descrição, você vai relatar aqui para convencer os técnicos do YouTube a devolverem o seu canal excluído. Montei aqui um breve relato, que é só para você tirar ideias. Faça o que aconteceu com o seu canal mesmo. É só apenas para você se inspirar, tirar ideias, não é para você copiar. Se tiver algum ponto aqui que tenha a ver com o que fez o seu canal ser excluído, você pode estar usando, do contrário, não. E a minha descrição eu montei assim: bom dia, recebi essa mensagem com muita tristeza, onde fala que o meu canal foi removido por violar as diretrizes, mas sou muito atento às regras e acredito não ter violado nenhuma regra. E peço a vocês que refaçam essa análise novamente. O meu canal é o... Aqui você coloca o nome do seu canal. Tenho esse canal como minha única fonte de renda. É claro que aqui você vai colocar se o seu canal é monetizado de alguma forma. Feita a sua descrição, confere se falta algo a mais. Coloque mais coisas se tiver faltando. Corrija os erros. Após isso, você vai clicar em enviar, onde eles vão entrar em contato em 24 horas. Esse mesmo canal que eu estou fazendo aqui esse vídeo, ele recebeu um aviso que eu tinha violado as diretrizes. Então foi um canal que foi excluído do YouTube. Eu consegui fazer essa contestação e ter o meu canal de volta. Mostrei até o e-mail que eles me enviaram quando eles disseram que eu tinha descumprido as regras. Eu tinha certeza que eu não tinha descumprido e consegui recuperar o meu canal excluído. Mas graças a Deus, consegui recuperar. E se você curtiu o conteúdo e quer contribuir para o crescimento do canal, clique no botão valeu, faça a sua contribuição e nesse mesmo botão valeu, onde mostra a imagem, em qualquer vídeo você deixa a sua mensagem com a sua dúvida. Sua ajuda é fundamental para que possamos continuar criando vídeos de qualidade. Aqui eu sempre trago conteúdos semelhantes a esse. Se você gostou do vídeo, deixe like, inscreva-se no canal, ative o sininho de notificações para receber os novos vídeos e até o próximo vídeo. Fui, valeu!